Então, assim, olha para trás, olha o desempenho do São Paulo nos últimos anos. É motivo para aplauso? É motivo para crítica. Aí o cara. É, é, é. Eu falei, então você fica aplaudindo aí que eu vou continuar criticando, entendeu? Eu acho que faz muito mais mal o passador de pano. E assim, ah, você é muito fanático, eu não sou fanático, eu não me considero fanático. O fanático não critica, o fanático é cego. O fanático tá lá, batendo palma e achando tudo que nem foca, tá achando tudo lindo. E atacando todo mundo que fala o contrário. Exatamente, né? exatamente. Então, as pessoas que me criticam, assim, ah, não nem aí, mas eu, eu às vezes eu falo assim. Vai na rede social do cara que errou o cruzamento, irmão. Não é na minha que você tem que vir me xingar. Eu não faço gol. Eu não cruzo, eu não contrato o jogador. Você já foi na rede social do cara lá? Não, não, porque você falou que a culpa é minha, então. O São Paulo perdeu de 4 a 0 do Flamengo, perdeu do Palmeiras, perdeu Libertadores. A culpa é minha? Você tá batendo palma aí pro Sara, tá batendo palma pro Igor Gomes, você tá batendo palma pra esses caras a culpa é minha? Mas essa postura, assim... É, é, você paga um preço, né? Porque tem muita gente que não gosta de mim por causa disso. Uhum. É, você não é São Paulino de verdade. Você fala... Por Porque São Paulino de verdade, é mental? Tem que ficar achando tudo lindo, cara, eu, achando eu, tudo eu graças, isso, achando pô. Que... Os caras ficam fazendo um medidor de paixão, tá ligado? Você, eu sou São uma... Paulo, sabe? É uma coisa muito louca é isso, isso. É isso. Mas não tô nem aí. Eu aprendi a não dar bola que os outros falam assim, Se eu vou na minha verdade, se eu achar que a, eu não vou falar para te agradar, agradar grupinho de WhatsApp, de, agradar o canal do fulano, eu vou do meu jeito. Se não gostar, se gostar pode vir. Tamo juntos. Se não gostar, amigo. Então a gente tem aí no, no São Paulo hoje a gente tem o problema do de como o clube é gerido. Sim. E a gente tem um problema de postura de quem está gerindo também. Sim. E postura de quem está lá dentro. Postura de quem está jogando que é a, a postura de quem tá jogando, ela acaba derivando da postura de quem tá gerindo, porque sim, sim, se você mano. não cobra foda. -se. Exatamente, exatamente. Então assim, por exemplo, na época da pandemia, agora sem público, era assim, é. ó, no celular, assim, presta o celular. É assim, ó. São Paulo perdeu Mirassol, maior vexame da história do São Paulo. Ah, mas barulho, você pressiona muito os meninos, eles sofrem muita pressão. A cabecinha deles não tá pronta ainda para ser pressionada. Amigão, acabou o jogo. O cara entra no ônibus faz assim: ó, desligou o celular, acabou a pressão, cara. Pois é. Que pressão que tem no clube? Não tem. No clube o cara tá lá passando pano, aí vai lá pra Cutia, tem os caras babando ovo, achando tudo lindo, que os meninos de Cutia. Ai, toma um leitinho com pera, ai, vamos. Ah, brinca aí pra o capucheta embaixo da baia da vovó. Vai... Não tem cobrança, velho. Desligou o celular, não tem pressão. Que pressão que esses caras têm, velho. Não são ameaçados pelo presidente, não são cobrados, não ameaçados não, cobrados pelo presidente, não são cobrados pelo treinador, porque na época do Mirassol, o Diniz era parceiro deles. O cara foi contratado pelos jogadores velho. Como é que eu vou dar bronca nos caras? Quando o Diniz foi contratado, eu conversei com o Vampeta e com o Miller. O Vampeta falou, eu falei assim para eles, "Escuta, não tem, não é bom isso. Os caras contrataram os jogador, jogadores, esses jogadores, são... oh, é bom para caramba, barulho, cara. Só que eu, o Vampeta falou assim para mim: "Só tem um detalhe, conta, depois você me fala, quantas vezes o Diniz vai substituir o Daniel Alves? Eu fiquei com aquilo na cabeça, cara. Falei, puta, e comecei a observar. Um ano e meio, o Diniz ficou no São Paulo. Sabe quantas vezes ele substituiu o Daniel Alves? Hum. Duas. Uma, quando estava 5x1, São Paulo e Binacional, São Paulo já eliminado da Libertadores, ele substituiu no segundo tempo. E a outra, quando o Daniel Alves quebrou o braço. Ele quebrou o braço contra o Atlético Paranaense no Morumbi, 1x0 São Paulo. Quebrou o braço no segundo tempo, saiu. Sentou no banco e voltou. Não, eu quero voltar. E voltou. Aí viu que tava com o braço quebrado, tirou. Não substitui mais nenhuma vez, cara. Então, você tá num grupo de jogadores que manda no treinador. O treinador não vai tirar o Daniel Alves. Como não? O Crespo, no primeiro jogo dele, segundo. Primeiro foi contra o Botafogo, segundo contra o Novo Horizonte. Tirou o Daniel Alves no segundo tempo. Mano, aqui quem manda sou eu, filho. Aqui não é vocês. O recado é esse, não é? Aqui quem manda sou eu. Daniel Alves, você vai sair agora, está cansado, vai entrar em outro lugar. São Paulo foi campeão paulista. E aí, o que aconteceu? O Crespo começou a cobrar os caras. Uhum. Porque os caras se acomodaram e ele começou a cobrar. O que, que os jogadores fizeram? Queimaram o Crespo. Uhum. Como queimaram o Cuca, como queimaram. Como queimaram. Ah, a gente não quer jogar mais. Ah, essas cobranças, muita cobrança. Mandaram o Crespo embora que é a saída mais fácil, né? Manda o Crespo embora. Imagina, estão reclamando. Vocês estão bravinhos com o treinador? A gente manda o treinador embora. Mandaram o treinador embora.